Centrais sindicais, entidades empresariais, trabalhadores e estudantes lotaram o pátio do estacionamento da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo durante toda a manhã de hoje. O ato Grito de Alerta reuniu milhares de pessoas em defesa da produção e do emprego no Brasil. As principais reivindicações são a redução dos juros, o controle do câmbio e medidas capazes de limitar importações desenfreadas. A infraestrutura montada para o ato incluiu um palco de 200 metros quadrados, 5 torres de som, 500 banheiros químicos e 250 seguranças. O ato foi organizado pelos sindicatos dos metalúrgicos do ABC e de São Paulo, pela CUT, Força Sindical e outras 4 centrais sindicais, em conjunto com entidades patronais, como a Fiesp, Ciesp, Abimac e Sindipeças. Todos em defesa da produção e do emprego na indústria nacional. Teve uma parcela do empresariado que falou, bom, se agora a moda é produzir na China e ganhar dinheiro lá, nós vamos para a China, não tem problema nenhum. Vamos produzir na China, vamos virar importador. Então, esse tipo de empresariado nós não queremos. Nós queremos um empresariado que queira desenvolver tecnologia no Brasil, que queira gerar emprego no Brasil. Nós estamos aqui, nós estamos como cidadãos brasileiros, na verdade. Queremos falar, fazer esse grito de alerta, no sentido, o Brasil precisa recuperar a sua competitividade. Primeira vez que a gente junta em defesa da indústria, em defesa do emprego, os trabalhadores e os empresários do Brasil inteiro. Estarão aqui hoje os principais dirigentes sindicais do Brasil e também os principais empresários da indústria nacional. O grito de alerta é mais uma das mobilizações iniciadas no ano passado pelos trabalhadores em defesa da indústria nacional, como as manifestações dos metalúrgicos do ABC que pararam a Via Anchieta. Atos que, para os sindicalistas, contribuíram para a adoção das medidas anunciadas ontem pelo governo federal no plano Brasil Maior, que somam mais de 60 bilhões de reais. Para os participantes do Grito de Alerta, as medidas do Plano Brasil Maior são positivas, mas ainda insuficientes, principalmente no que diz respeito aos juros altos e à valorização do real. Nós temos que fazer essas reformas estruturais que tanta gente precisa, porque daqui 20, 30 anos eu não tenho dúvida que dá para mudar esse país. Mas tem que ter coragem de focar nos pontos principais, que é juros, que é câmbio, que é tributos. Enquanto a gente não mexer nisso, vão ficar que nem cachorro mordendo o próprio rabo, dando voltas, né, e não resolvendo nada. Ainda não enfrentou a questão da importação, não tem uma taxação sobre o capital especulativo, sobre investimento especulativo, então, e isso não vai abaixar os juros, e não vai abaixar também, aliás, melhorar o câmbio para ser competitivo. Uma das medidas é a criação ou valorização de 19 conselhos que reúnem trabalhadores, empresários e governo para discutirem as necessidades de cada setor produtivo da economia. Do ponto de vista de discutir um projeto de política industrial, a gente tem que avançar muito. E eu acho que esses conselhos vão permitir isso, que os trabalhadores, principalmente os metalúrgicos, vão ser protagonistas dentro desse Plano Brasil Maior. Para a CUT, os governos estaduais e o setor financeiro também têm suas responsabilidades para que a indústria nacional volte a ter a força que já teve. Em 1985, a indústria produzia 27% da riqueza nacional. Hoje, a participação no PIB não chega a 16%. Nós estamos falando sobre redução de ICMS, nós estamos falando sobre o fim da substituição tributária, nós estamos falando de investimentos nos estados para produzir e para incentivar a indústria. Isso não é só papel do governo federal, é também papel dos governos estaduais. O fato do ato estar sendo realizado aqui hoje coloca uma tarefa para a Assembleia Legislativa de também se somar a esse esforço que a presidenta Dilma tomou ontem de incentivar a indústria, de proteger os empregos, e acredito que nós também poderemos fazer com que o governo do Estado de São Paulo também siga o mesmo rumo, o rumo de desonerar a produção, de valorizar a produção nacional e com isso garantir e gerar os empregos tão necessários para o nosso Estado. Nós temos que continuar negociando com o governo, continuar elaborando propostas e continuar mobilizando o povo, continuar fazendo atos como esse que nós estamos realizando hoje, porque é assim que nós vamos mudar a realidade da indústria brasileira. Os trabalhadores que participaram da manifestação na Assembleia Legislativa de São Paulo vieram de várias regiões do país. O grito deles era um alerta contra o desemprego. No grito de alerta em defesa da produção e do emprego, os trabalhadores gritaram. Vamos chamar o povo aí! E reivindicaram mudanças. É um ato que vai fazer com que a produção nacional
sejam mais valorizados pelo governo, pelo poder, opinião da sociedade. É importante a sociedade saber que esse ato tem que ser feito para que seja mantido a produção nacional. Para a gente, já está tendo crise, já está tendo várias demissões já no setor internacional. Máquinas importadas, guarda-chuva, até bolsas, você vai encontrar por aí, tudo das China, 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 China. Então é importante a gente defender o emprego nacional. Eu acho que está na hora de se ajuntar e fazer alguma coisa por esse país, porque eu acho que só dessa forma, união entre capital e trabalho, se pode vencer. As mais diversas categorias vindas de todo o país e principalmente do interior do estado de São Paulo. De todos os cantos, surge o alerta do desemprego. O comerciário também sente o impacto da desindustrialização, a gente sente porque é o desemprego, o trabalhador ele deixa de ter o seu posto de trabalho e impacta no nosso comércio. Dá para sentir a desindustrialização e o desemprego? Sem sombra de dúvida. Eu trabalho numa empresa de aproximadamente 1.000 trabalhadores. Na empresa que eu trabalho, a gente percebe a queda da produção, e a gente percebe os companheiros ser transferidos de setores por motivo da falta de peça para ser produzida. Tem algumas categorias, como a de motorista de ônibus que está aqui comigo, é uma categoria auxiliar dos trabalhadores da indústria. Então, gerando um emprego na indústria, gera 4, 5 outros empregos nas categorias auxiliares. Por isso nós estamos aqui.